Tony e eu saímos por conta própria. E a primeira coisa que precisávamos era de corretores, caras com experiência em vendas. Então recrutei uns caras da minha cidade. O Lontra, que vendia carne e maconha. Chester, que vendia pneus e maconha. E o Rob, que vendia qualquer coisa que pudesse meter a mão, principalmente maconha. Entenderam? Kimi, traz ketchup pra gente, tá? Esse é o Brad. O Brad é o cara que eu quero de verdade. Mas ele não veio com a gente. Ele já tava ganhando tanto dinheiro vendendo Mandrix que ia virar o rei do Mandrix de Bayside. Fala aí, tá se dando bem com isso, cara? Ué, claro que eu tô. Traz umas gatinhas pra um rolê aqui um dia desses, tá? Deixa elas babarem. Deixa babarem. Tá entendendo? Aí, Zip, fala pra tua irmã que eu perguntei por ela. Por que você não traz as calcinhas dela na próxima vez que pintar aqui? Ela disse que não quer mais falar com você, cara. Meu irmão, vaza logo, vai. Aí, mãe, rola um franguinho aí. Mãe! Estão ouvindo? Mais uma aqui, valeu? É mais fácil do que pensa. Todas as pessoas que estão no telefone com você querem ficar ricas e querem ficar ricas rápido sem ter que investir muita coisa. Teve uma vez que eu tava vendendo erva pra um camarada mixe. Esses caras têm aquela barba toda sem bigode, bizarro, sabe? Bom, ele disse que só queria fazer móveis. O que isso tem a ver com alguma coisa? De que porra você tá falando? Eu não tô colocando palavras na sua boca nem nada, mas você acabou de falar que todo mundo quer ficar rico. Puta merda, você acabou de falar isso. Eu ouvi você falando isso. De que porra você tá falando, cara? É, tipo os budistas, eles não estão nem aí pro dinheiro, eles estão enrolados num lençol, eles não compram nada. Eu não tô falando de budistas ou Amish, eu tô falando de gente normal, classe trabalhadora, pessoas comuns. Todo mundo quer ficar rico, ou eu tô louco. É, não tem essa coisa de Amish budista, não. Tenho quase certeza disso. Aí, dá pra trazer. Eu não falei nada de budista. Vocês estão a fim de ganhar dinheiro ou não? Eu quero ganhar muito dinheiro. Vocês todos não querem ganhar dinheiro? Coisa. Eu consigo vender Mandrix pra um convento cheio de freiras e deixar elas com tanto tesão que vão comer umas às outras. Agora sim. Essa é a dica. Eu vendo sim, você consegue vender qualquer coisa, então me vende essa merda dessa caneta aqui. Vamos lá, me vende a caneta. Eu posso terminar de comer primeiro? Brad, mostra pra eles como se faz. Bum, me vende essa caneta. Vai, observa. Quer que eu te venda essa merda de caneta? Esse aí é o meu garoto. Essa caneta? Vende qualquer coisa. Faz um favor aí, escreve seu nome naquele guardanapo pra mim. Eu não tenho uma caneta. É isso aí, oferta e demanda, amigão. Viu o que eu falei? Ele tá criando a necessidade. Vocês têm que fazer eles quererem comprar as ações. Tem que convencê-los, entendeu? É aí que tá a coisa. As freiras são lésbicas. De que merda você tá falando, Lô? Só nisso, elas não conseguem segurar um cara, então precisam começar a fazer. Foram quatro vezes, Kimi. Quatro vezes. Isso. Qual é? E agora ela corre? Agora. Mas então, eu sabia que esses caras não eram do tipo com MBA de Harvard. Robbie Feinberg, o cabeção, demorou 5 anos para terminar o colegial. Alden Kufferberg, o Lontra, nem se formou. Chester Ming, o chinês depravado, pensava que jiu-jitsu fosse em Israel. O mais esperto da turma era Nick Koskoff. Ele chegou a cursar direito, que eu chamava de tapetão por causa da peruca de merda dele. Ainda assim...